Na recepção de laboratório de análises clínicas, os guichês A e B atenderam juntos um total de 56 pessoas. Sabendo que a razão entre o número de pessoas atendidas no guichê A e o número do B foi 4 terços. Então, o número de pessoas atendidas no guichê A foi. E aí, galera, a questão é de quê? Bota aí para mim, eu quero escutar de você. Essa questão é de quê? Fala aí. Quero escutar de você. Coloca aí para mim, eu quero escutar de você. Vamos ver se vocês pegaram aí. Porque o macete tu vai entender, colocar o K. Agora, quando eu vou usar isso? Essa que é a parada mais importante. É isso que não te ensinam. Porque falam para você, ó, esse macete aqui, usa esse macete. Mas não te fala quando usar. E aqui no método MPP é diferente, tu já tá ligado? Razão, razão, bem, muito bom, galera. E questão que te dá razão, coloca o K que vem a solução. Zero trauma, ó, vamos lá. É, A e B tem um total de 56. Então eu vou botar aqui, ó, total igual a 56, beleza? Sabendo que a razão entre o número de pessoas atendidas no guichê A e no guichê B foi 4 terços, então A sobre B é igual a 4 terços. Aí ele pede o número que foi atendido no guichê A. Show? Pede o número que foi atendido no guichê A. Questão que te dá razão, coloca o K que vem a solução, ó. O A é 4K e o B é 3K. O total, galera, é a soma de geral. Então vai ficar como a brincadeira? Vai ficar 4K mais 3K igual a 56. 4 mais 3, 7K igual a 56. 7 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então fica 56 divididos por 7. Quanto dá 56 dividido por 7? Aí dá 8. Então qual é o valor do K? 8, né? Agora, família, o que que eu vou fazer? Ele quer o A, né? O A é o quê, galera? 4K. Qual é o valor do K? 8. 4 vezes 8, essa brincadeira deu 32. Acabou. Show de bola. Marco o V da vitória. Qual é o V da vitória? Na letra E de eu vou passar com o método MPP. Show de bola.